Vamos ouvir mais uma frase da música. What's up, guys? E aí, galera? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Músicas para Aprender Inglês. Meu nome é Diego e nessa aula de inglês nós vamos estudar a letra da música Nobody, do grupo Casting Crowns featuring Matthew West. Lembrando que todas as músicas que nós estudamos aqui são músicas que vocês recomendam nos comentários. Então comenta aí nos comentários o nome da música que você gosta para nós estudarmos no próximo vídeo. E se você quer aprender inglês estudando as músicas internacionais, inscreva-se no canal e ative o sininho de notificações para que o YouTube possa te avisar toda vez que tiver vídeo novo aqui no canal. E deixe um like no vídeo para que o YouTube entenda que esse vídeo é relevante para você. Eu vou deixar aqui uma dica para quem não tem muito tempo para estudar inglês. Você vai vir aqui nesse vídeo que você está assistindo em detalhes, você vai vir aqui em velocidade da reprodução e vai clicar aqui em 1.5. Vamos começar entendendo o que significa a tradução do nome da música. Ouça e repita. Nobody. Nobody significa ninguém. Vamos ouvir a primeira frase da música. Why you ever chose me? Ouça e repita. Why. Why significa por quê. Ouça e repita. You ever. You ever significa você. Ouça e repita. Chose me. Chose me significa me escolheu. Ouça e repita. Why you ever chose me. Why you ever chose me significa por que você me escolheu. Vamos ouvir mais uma frase da música. There's always been a mystery. Ouça e repita. Has always been. Has always been significa sempre foi. Ouça e repita. A significa uma. Ouça e repita. Mystery. Mystery significa mistério. Ouça e repita. Has always been a mystery. Has always been a mystery significa sempre foi um mistério. Vamos ouvir mais uma frase da música. All my life I've been told I belong. Ouça e repita. All my life. All my life significa toda a minha vida. Ouça e repita. I've been told. I've been told significa me disseram. Ouça e repita. I belong. I belong significa eu pertenço. Ouça e repita. All my life I've been told I belong. All my life I've been told I belong significa toda a minha vida me disseram que eu pertenço. Vamos ouvir mais uma frase da música. At the end of the line. Ouça e repita. At the end. At the end significa ao final. Ouça e repita. Of the line. Of the line significa da fila. Ouça e repita. At the end of the line. At the end of the line significa ao final da fila. Vamos ouvir mais uma frase da música. With all the other not quite. Ouça e repita. With. With significa com. Ouça e repita. All. All significa todos. Ouça e repita. The. The significa os. Ouça e repita. Other. Other significa outros. Ouça e repita. Not quite. Not quite significa mais ou menos. Ouça e repita.
With all the other not quites. With all the other not quites significa com todos os outros mais ou menos. Vamos ouvir mais uma frase da música. Well, I'll never get it right. Ou se repita. With. With, acabamos de ver que significa com. Ou se repita. All. All, vimos também que são todos. Ou se repita. The. The, vimos que são os. Ou se repita. Never getting right. Never getting right significa nunca acertaram. Ou se repita. With all the never getting right. With all the never getting right significa com todos os outros nunca acertam. Vamos ouvir mais uma frase da música. But it turns out they're the ones. Ou se repita. But. But significa mas. Ou se repita. It turns out. It turns out significa acontece que. Ou se repita. We are. We are significa nós somos. Ou se repita. The ones. The ones significa aqueles. Ou se repita. But it turns out we are the ones. But it turns out we are the ones significa mas acontece que nós somos aqueles. Vamos ouvir mais uma frase da música. You were looking for all this time. Ou se repita. You've been. You've been significa você esteve. Ou se repita. Looking for. Looking for significa procurando. Ou se repita. All. All significa todo. Ou se repita. This time. This time significa esse tempo. Ou se repita. You've been looking for all this time. You've been looking for all this time significa você esteve procurando todo esse tempo. Vamos ouvir mais uma frase da música. 'Cause I'm just a nobody. Ou se repita. 'Cause. 'Cause é a abreviação de because, que significa porque para a resposta. Ou se repita. I'm just. I'm just significa eu sou apenas. Ou se repita. A significa um. Ou se repita. Nobody. Nobody significa ninguém. Ouça e repita. 'Cause I'm just a nobody. 'Cause I'm just a nobody significa porque eu sou apenas um ninguém. Vamos ouvir mais uma frase da música. Trying to tell everybody. Ou se repita. Trying. Trying significa tentando. Ou se repita. To tell. To tell significa contar. Ou se repita. Everybody. Everybody significa todo mundo. Ou se repita. Trying to tell everybody. Trying to tell everybody significa tentando contar para todo mundo. Vamos ouvir mais uma frase da música. All about somebody. Ouça e repita. All. All significa tudo. Ouça e repita. About. About significa sobre. Ouça e repita. Somebody. Somebody significa alguém. Ou se repita. All about somebody. All about somebody significa tudo sobre alguém.
Vamos ouvir mais uma frase da música. Save my soul. Ouça e repita. Who significa que. Ouça e repita. Saved significa salvou. Ouça e repita. My significa minha. Ouça e repita. Soul significa alma. Ouça e repita. Who saved my soul? Who saved my soul significa que salvou minha alma. Vamos ouvir mais uma frase da música. Ever since you rescued me. Ouça e repita. Ever since. Ever since significa desde quando. Ouça e repita. You significa você. Ouça e repita. Rescue me significa me resgatou. Ouça e repita. Ever since you rescue me. Ever since you rescue me significa desde quando você me resgatou. Vamos ouvir mais uma frase da música. You gave my heart a song to sing. Ouça e repita. You gave significa você deu. Ouça e repita. My heart significa meu coração. Ouça e repita. A song significa uma música. Ouça e repita. To sing significa para cantar. Ouça e repita. You gave my heart a song to sing. You gave my heart a song to sing significa você deu meu coração uma canção para cantar. Vamos ouvir mais uma frase da música. I'm living for the world to see. Ouça e repita. I'm significa estou. Ouça e repita. Living significa vivendo. Ouça e repita. For significa para. Ouça e repita. The significa o. Ouça e repita. World significa mundo. Ouça e repita. To see significa ver. Ouça e repita. I'm living for the world to see significa estou vivendo para o mundo ver. Vamos ouvir mais uma frase da música. Nobody but Jesus. Ouça e repita. Nobody significa ninguém. Ouça e repita. But significa mas. E aqui Jesus não tem uma tradução porque é o nome. Jesus é Jesus. Ouça e repita. Nobody but Jesus. Nobody but Jesus significa ninguém, mas Jesus. Vamos ouvir mais uma frase da música. Moses had stage fright. Ouça e repita. Moses é um nome também, então não tem tradução. Seria aqui Moisés. Ouça e repita. Had significa tinha. Ouça e repita. Stage significa palco. Ouça e repita. Fright significa medo. Moses has stage fright significa Moisés tinha medo do palco. Vamos ouvir mais uma frase da música. And David brought a rock to a sword fight. Ouça e repita. And significa e. Ouça e repita. Brought significa trouxe. Ouça e repita. A significa uma. Ouça e repita. Rock significa pedra. Ouça e repita.
To a. To a significa para uma. Ou se repita. Sword fight. Sword fight significa luta de espada. Ou se repita. And David brought a rock to a sword fight. And David brought a rock to a sword fight significa e Davi trouxe uma pedra para uma luta de espada. Vamos ouvir mais uma frase da música. You picked 12 outsiders nobody would have chosen. Ou se repita. You. You significa você. Ou se repita. Picked. Picked significa escolheu. Ou se repita. 12. 12 significa 12. Ou se repita. Outsiders. Outsiders significa estranhos. Ou se repita. Nobody. Nobody nós já vimos que é ninguém. Ou se repita. Would have chosen. Would have chosen significa teria escolhido. Ou se repita. You picked 12 outsiders nobody would have chosen. You picked 12 outsiders nobody would have chosen significa você escolheu 12 estranhos que ninguém teria escolhido. Vamos ouvir mais uma frase da música. Ou se repita. And. And significa e. Ou se repita. You. You significa você. Ou se repita. Changed. Changed significa mudou. Ou se repita. The. The significa o. Ou se repita. World. World nós já vimos que é mundo. Ou se repita. And you changed the world. And you changed the world significa e você mudou o mundo. Vamos ouvir mais uma frase da música. Well, the moral of the story is... Ou se repita. Well. Well significa bem. Ou se repita. The. The significa a. Ou se repita. Moral. Moral significa moral. Ou se repita. Of the. Of the significa da. Ou se repita. Story. Story significa história. Ou se repita. Is. Is significa é. Ou se repita. Well, the moral of the story is. Well, the moral of the story is significa bem, a moral da história é. Vamos ouvir mais uma frase da música. Everybody's got a purpose. Ou se repita. Everybody. Everybody nós já vimos que significa todo mundo. Ou se repita. Has got. Has got significa tem. Ou se repita. A. A significa um. Ou se repita. Purpose. Purpose significa propósito. Ou se repita. Everybody's got a purpose. Everybody's got a purpose significa todo mundo tem um propósito. Vamos ouvir mais uma frase da música. So when I hear that devil start talking to me saying... Ou se repita. So. So significa então. Ou se repita. When. When significa quando. Ou se repita. I hear. I hear significa eu escuto. Ou se repita. That. That significa aquele. Ou se repita. Devil. Devil significa diabo.
Ou se repita, start talking. Start talking significa começando a falar. Ou se repita, to me. To me significa a mim. Ou se repita, saying. Saying significa dizendo. Ou se repita, so when I hear that devil start talking to me saying. So when I hear that devil start talking to me saying significa então quando eu escuto aquele diabo começando a falar comigo dizendo. Vamos ouvir mais uma frase da música. Who do you think you are? Ou se repita, who. Who significa quem. Ou se repita, do you. Do you significa você. Ou se repita, think. Think significa pensa. Ou se repita, you. You significa você. Ou se repita, are. Are significa é. Ou se repita, who do you think you are? Who do you think you are? Significa quem você pensa que é. Vamos ouvir mais uma frase da música. Ou se repita, I say. I say significa eu digo. Vamos ouvir mais uma frase da música. So let me go down, down, down in history. Ou se repita, so. So significa então. Ou se repita, let me. Let me significa deixe-me. Ou se repita, go down in history. Go down in history significa ficar na história. Ou se repita, so let me go down in history. So let me go down in history significa então deixe-me ficar na história. Vamos ouvir mais uma frase da música. As another blood-bought, faithful member of the family. Ou se repita, as. As significa como. Ou se repita, another. Another significa outro. Ou se repita, blood-bought. Blood-bought significa comprado pelo sangue. Ou se repita, faithful member. Faithful member significa membro fiel. Ou se repita, of the. Of the significa da. Ou se repita, family. Family significa família. Ou se repita, as another blood-bought faithful member of the family. As another blood-bought faithful member of the family significa como outro membro fiel comprado pelo sangue da família. Vamos ouvir mais uma frase da música. And if they all forget my name, well, that's fine with me. Ou se repita, and. And significa e. Ou se repita, if. If significa se. Ou se repita, they. They significa eles. Ou se repita, all. All significa todos. Ou se repita, forget. Forget significa esquecerem. Ou se repita, my name. My name significa meu nome. Ou se repita, well. Well significa bem. Ou se repita, that's fine. That's fine significa está bem. Ou se repita, with me. With me significa comigo. Ou se repita, and if they all forget my name,
Well, that's fine with me. And if they all forget my name, well, that's fine for me, significa, e se todos eles esquecerem meu nome, bem, está bem comigo. Vamos ouvir mais uma frase da música. Ou se repita, it's. It's significa é. Ou se repita, all. All significa tudo. Ou se repita, I ever. I ever significa eu sempre. Ou se repita, wanna be. Wanna be é a abreviação de want to be, que significa quis ser. Ou se repita, it's all I ever wanna be. It's all I ever wanna be significa é tudo que eu sempre quis ser. Bom, eu deixei o link do PDF dessa aula no comentário fixado desse vídeo para vocês baixarem. E para fechar esse vídeo com chave de ouro, está aparecendo aí na tela para você agora 2 vídeos. Um sou eu que estou te recomendando, o outro é o YouTube. Vai assistir um dos dois porque com certeza vai te ajudar a aprender inglês estudando as músicas internacionais. Bom pessoal, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui e até a próxima aula de inglês.